Alagoa, Rafa! Beleza! Vou pescar, pô! Vou pescar, Rafa! Vou pescar, pô! Aí, ó! Já tá pescando aqui, ó! Pessoa que vinda ruim, ó! Aí, ó! Tem que ter! Olha de bom, pra mim, né? Hein? Mano, o Kumatek ele não parece não, mas como é que chama aquele japonês de Londrina lá, cara? O... Puta, esqueci o nome. Não, não, ele... Tem um que parece mais com ele, mano, que esse cara que eu tô aqui hoje, é o... Não, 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 lá de Londrina lá, pô. E ó. Não, não, não é o Mandi, não. Eu esqueci o nome dele, mano. Ah, aquele japonês de Londrina lá, Tota, da lancha lá, como é que ele chamava mesmo? Aliceu, é igualzinho o Aliceu, mano, verdade. Olha ali, ó. Ave Maria do céu, hein? Fechou, depois ele passa aí. Só que na hora, ele vai. Aliceu aqui, ó. Thank you.
caí vários capotes lá. Liguei pra ele, velho. Você ligou pra ele e mandou na entrada já, viado. Então, depois eu liguei pra ele, velho. Mas deu bom lá. Não tá aqui no. Vai pescar com vira?